Em uma floresta morava uma raposinha muito curiosa chamada Leca. Certa manhã, Leca acordou com uma vontade enorme de explorar o que havia depois do rio. Mamãe, posso colher morangos? Pode sim, meu amor, mas tenha cuidado e não vá muito longe. Leca deu um pulo de alegria e saiu correndo. Perto do rio, ela encontrou seu amigo Tico, que estava muito ocupado aguardando suas nozes. Oi, Tico, quer vir comigo pegar morangos? Hoje eu não posso, Leca. Preciso encher minha despensa de nozes. Leca atravessou o riacho pulando sobre as pedras lisas e chegou a um campo cheio de flores e pés de morango. Os morangos eram grandes, vermelhos e pareciam deliciosos. Enquanto comia alguns, ouviu um barulhinho. Quem está aí? De trás de uma moita saía um coelhinho de orelhas compridas. Ele parecia triste. O que foi? Eu perdi minha cenoura da sorte. Sem ela, não consigo encontrar o caminho de volta para a toca. Leca, com seu coração bondoso, decidiu ajudar. Não se preocupe, eu sou ótima em encontrar coisas. Os dois procuraram a cenoura por toda parte. Leca ficou cheirando o chão e suas orelhas atentas para ouvir qualquer pista. Finalmente, debaixo de uma folha grande, lá estava a cenoura. O coelhinho ficou tão feliz que deu um pulo e abraçou Leca. Obrigado, obrigado. Meu nome é Nico. Agora posso voltar para casa. Leca e Nico se tornaram grandes amigos. Ela o acompanhou até sua toca e depois voltou para casa com a cestinha cheia de morangos e o coração cheio de alegria por ter ajudado um novo amigo. Quando chegou em sua toca, contou toda a aventura para sua mãe. Que bom que você ajudou o Nico, minha filha. Fazer amigos é o tesouro mais valioso da floresta. E daquele dia em diante, Leca, a raposinha curiosa, entendeu que a maior aventura de todas é a verdadeira amizade.